Everybody focus on me, really. Todo mundo se concentra aqui agora. I want to take you on a journey. Eu quero vos levar numa jornada. On what God the Father tabernacled in the church. Naquilo que Deus o Pai que está dentro do tabernáculo da igreja is saying to the church now. Está dizendo para a igreja agora. What announcement is making to the house of the Lord. Qual é o anúncio que ele está fazendo na casa do Senhor? What instruction is giving the body of Christ? Qual é a instrução que ele está dando ao corpo de Cristo? The pastors, aos pastores, the pulpit, ao púlpito, the congregation, a congregação. Hallelujah. Hallelujah. Now listen to this now. Agora escute a isto. This is tremendous. Isto é muito tremendo. There is so much information and instruction. Há muita informação e instrução that the glory in the house, que a glória que está dentro na casa, is giving the church, que está dando à igreja. And if the church is not careful, e se a igreja não tiver cuidado, because of the postmodernism, por causa do pós-modernismo, she can miss out, ela pode falhar. Because today, porque hoje, the church is so modern, she cannot even hear God. A igreja é tão moderna que ela não consegue escutar Deus. And that's why I said, é por isso que eu disse that the Lord has sent me here, que o Senhor me enviou aqui to align the church, para alinhar a igreja with God's will, com os caminhos de Deus, to align her with God, que é alinhar a igreja com Deus. If I have seen the glory lift, se eu vi a glória levantar-se, that means that glory lifts at the midnight hour. Isso quer dizer que essa glória levanta-se na hora da meia-noite. And that means in all the discourse. Quer dizer que em todo o discurso, conversation, em toda a conversa, he has been having in the house, que ele tem estado a ter com a casa, it has all been about preparing for the midnight hour. Tem sido sempre acerca como preparar para a hora da meia-noite. Christ Jesus the Lord, Cristo Jesus o Senhor, my Lord, o meu Senhor, he already finished the good work. Ele já acabou o bom trabalho. He already finished at Calvary. Ele já acabou no Calvário. What is left is now, o que é falta agora, the church of Christ, a igreja de Cristo, to work with the anointing of God, tem que trabalhar com a unção de Deus, and then prepare for midnight. E preparar para a hora da meia-noite. The reason the Bible was written, a razão pela qual a Bíblia foi escrita, is that one day, é que dia, the church of Christ, a igreja de Cristo, might enter eternity. Possa entrar a eternidade. The reason the Holy Spirit came, a razão pela qual o Espírito Santo is veio, that one day, é que dia, the church of Christ, a igreja de Cristo, redeemed on the cross, liberado na cruz, with so much price, com muito preço e custo, horrendous price, custo horrendo, may one day, que dia, enter eternity. Ela possa entrar em eternidade. The reason you became a pastor, a razão pela qual você se tornou pastor, is that you may prepare the church, é para você preparar a igreja, to mature up, para poder maturar, and reach the stature of Christ, e chegar à estatura de Cristo. That one day, que dia, you are church, a tua igreja, may enter eternity, possa entrar em eternidade. So this becomes the most important message. Este se torna a mensagem mais importante. The message of the midnight hour. A mensagem da hora da meia-noite. Ah! Ah!